As máquinas da prefeitura estão por todo lado. O começo da Avenida 85, para quem vem do centro, está com meia pista interditada. Em horário de pico, o tumulto é garantido. Um percurso nós gasta 45 minutos, hoje nós gastou 2 horas. Chegamos 9 horas no serviço. Atrasado. Atrasado. A Praça Cívica é, sem dúvida, um dos maiores gargalos do trânsito na cidade. As obras do BRT começaram em julho de 2021. Com acesso ao anel interno fechado, os carros e ônibus disputam espaço aqui do lado de fora em 2 pistas estreitas. Às vezes fica mais de hora preso aqui no trânsito. Aqui. Tem batida e sempre a gente fica atrasado. Tem obras também na Avenida Independência. São parte do programa de recapeamento que deve recuperar 500 quilômetros de asfalto. A patrola já passou por aqui. Esse trecho que era esburacado está lisinho. O trecho em obras está logo ali na frente. Então, aqui pelo aplicativo de trânsito, a gente consegue visualizar. É sinalizado aqui por esse bonequinho aqui com o boné amarelo. É, onde os homens estão trabalhando. E aí a gente percebe uma lentidão no trânsito, nesse longo trecho aqui, que vai desde a Rua 74 até a Alameda Contorno, lá em volta do Parque Mutirama. Olha só, um trecho longo de lentidão e em horário de pico de congestionamento, com certeza. E onde as máquinas estão, não passam carros. Os veículos dividem uma pista só e vira uma confusão. Como aqui é meu caminho todo dia para trabalhar, isso aqui a gente sente atraso, desgaste. Isso aí já está mais de 30 dias esse problema aqui já. Na T9, a paciência do motorista também é testada. Da mesma maneira, foi implantada a faixa reversa. Enquanto uma pista está em obras, o trânsito é desviado para o outro lado. E só aqui vão ser 120 dias em obras. Avenida dos Álvaros atrasada, travada, T63 travada, isso aqui também. Do mesmo jeito, não adianta você correr para lugar nenhum. Nem a Perimetral, que é uma avenida de trânsito rápido, está fluindo. Apenas uma pista está sendo usada com via dupla, enquanto as equipes trabalham. Todo dia se causa aqui. 40 minutos no mínimo para poder chegar aqui no Urias aqui. E ainda tem obras de drenagem também. São melhorias para a cidade. Era para o goianiense estar feliz. Mas tudo isso acontecendo ao mesmo tempo aumentou o nível de estresse no trânsito. Sem dúvida, poderia ser melhor planejado, que não traria todo esse transtorno para a nossa sociedade. Muito transtorno, muito trânsito, muita gente, muito carro demais aqui, sabe?